Suzana Mzorta Rezei tem a recomendação russa liderança Balong, onde lidera a missão ONU e a Guiné-Bissau. Candidato presidente da República, Suzana Mzorta, o número sorteio ida, declara questão, né? Banhira hala o mini-campanha e aposto administrativo Soibada, município Manatutu, quinta semana, né? Ramuzorta Hateten, e a momento neba, nia nunca rona katak, e a liderança Balon recomenda nia hodi lidera missão ONU e a Guiné-Bissau. Mas que nune, Ramuzorta Hateten, e a momento neba, liderança Ruma makfo recomendação karik, nia agradece tebes, tamba missão e a Guiné-Bissau la o ho sucesso. Aurona Balon Hateten, tau maka haruka hauba Nações Unidas, ba Guiné-Bissau. É bela carinha, olha a tênia, olha um carona aí também. Eu agradeço, mas o presidente Susilio Bambam Guilhono, deve, vai ir aos 6 anos do presidente, nia a carta da Ban Ki-moon, o Lia Ban Ki-moon, e ao cima cópia, carta Susilio Haruka Ban Ki-moon, para a teta, recomenda para nia ONU aproveita a Ramos Volta, tamba a teta, Susilio a teta, tamba nia, tamba sonana, relação Timor-Indonésia, Diaclog, Metilosa, tudo isso é de matéria. E uma bela, lá hoje é que Susilo, também a posição de secretário-geral Fobau, né? Bol Under-Secretary-General, representante especial e presidente da Peace Building Mission, e a Guiné-Bissau, portanto, nem tem que ler os conselhos de segurança. Secretário-Geral propõe, ler os conselhos de segurança, Ciro Atoto, na Insanul, Recelima, na São Paulo, Ciro tem que atender. Ami concorda. Se lá, lá liu. Portanto, processo, né, lá, atende presidente, o senhor Raída, atende e secretário-geral, alô. Secretário-Geral Belsimo, olá, Simo. Secretário-Geral Simo, cari. Nia Tencaruca va Conselho de Segurança. Va a un nível de Under Secretary General. Mas vê pronto se é Marcelo que Timor, moça quer que eu não vá Ban Ki-moon, Tina Sanulu Liu va, pronto, ao ponto, ao agradecer, né? Beleza, minha torreta, vamos lá. Ramuzorta hala o missão ONU ba Guiné-Bissau e a Tina Ringrua Sanulu Sintolu, tamba acontece golpe militar a sur estado e a nação referem. Na Plan Saver, Clementino Maia, Zemen.